Nesse calor, quem não gosta de usar um shortinho, mini saia, exibir belas pernas na praia? Mas eis que aparecem as indesejáveis varizes. Até os pequenos vasinhos incomodam. A mulherada não se sente tão à vontade. As unhas não dá pra prejudicar não. Às vezes queima, mas não dá pra prejudicar não. Mas dá vergonha de usar a sainha? A senhora dá de saia hoje? Dá, mas dá vergonha, mas usa-se mesmo. Aonde a variz? Aí, nas pernas. É pequenininha aí, tá vendo? As varizes, é pequenininha que eu tenho. Tá. Ela queima, né? Não deixa dar uma queimaçãozinha, incomoda. Então, podendo tratar, é bom, né? Esteticamente, a gente não gosta de mostrar, né? Não gosta. Segundo os especialistas, as varizes atingem cerca de 70% das pessoas. A maior incidência é nas mulheres, numa proporção de 3 para cada homem com o problema. As causas são as mais diversas: predisposição familiar, hábitos incorretos, como ficar muito tempo na mesma posição, sedentarismo. E um outro motivo bastante prejudicial são os hormônios femininos. Na reposição, durante a menopausa, uso de anticoncepcional e na gravidez, os vasos ficam mais fracos. Se você tem varizes, não entre numa gravidez com varizes que você vai ter problema. Vai ter perna inchada, vai ter varizes, aumenta o risco de trombose. Então, se você tem varizes, não engravide com varizes. Trata antes. Trata antes. O tratamento mais conhecido é a base de pequenas aplicações com agulha. A substância é injetada superficialmente nos vasinhos, que mais parecem riscos de caneta. E na hora, eles somem. Dependendo da região, são várias aplicações, uma em cada vaso. A variz é como se fosse um tubo de um cano com uma folha de celofane dentro. Essa folha de celofane é chamada endotélio, é a camada mais interna da veia. Ela impede trombose, impede flebite. Quando você faz a esclerose, você danifica essa camada. Aí ela gera uma reação inflamatória na veia e essa veia vai fechar como se fosse estivesse curando um machucado. Roberta segue um tratamento de manutenção. Já operou 2 vezes para retirada de varizes maiores. Um problema que foi além da estética. Chegou a causar desconforto e dor. Eu tenho desde a minha infância, na realidade, né? Aos 15 anos eu fiz a minha primeira cirurgia. Fiz até a retirada da metade da minha safena. Você tem que graduar desde o problema estético, não são as microvarizes. Mesmo assim, elas, às vezes, no final da tarde, coçam, doem. A pessoa sente alguma coisa. Até o desenvolvimento das varizes maiores. Isso vai alterar o fluxo de sangue, vai sobrecarregar, vai aumentar a pressão na parte mais distal da perna. E você vai começar a ter o edema, quer dizer, a inchação. A perna fica mais inchada, começa a coçar, até nos quadros mais graves, aquela ulceração que é difícil de você cicatrizar. Há outros métodos de tratamento, como a espuma, para veias mais dilatadas. Mas prevenção também ajuda, caminhadas e se movimentar de vez em quando. Ou então, ter sorte na genética. Pois é, como as irmãs Wanda e Vanusa. Eu não faço nada, só não tenho mesmo. Aí, ó, pode olhar, não tem nenhuma. Me conta esse segredo para não ter varizes. Quantos anos a senhora tem? 43 anos. Eu não sei, porque eu acho que... Eu não sei, porque eu não sei se é genético. Tem gente que já tem, né? De criança com 15 anos já tá dando, menina. Ridículo, né, varizes?